Sinceramente, quando eu falo de Fluminense, de Flamengo, de Botafogo, de Corinthians, eu falo do clube, né? O que o Fluminense colocar em campo são jogadores de alto nível, são jogadores que vestem a camisa do Fluminense, como a camisa do Vasco, como a camisa do Flamengo, do Botafogo. Vai ser um clássico, um jogo difícil, onde o Vasco vai ter que procurar de todas as formas o resultado positivo.